né? Fala, patrão, beleza? Aí, ó. Praticamente na metade. Semana que vem, praticamente entrego o seu muro, o passeio pronto. Nós não fizemos uma vala daqui para cima e daqui para baixo, igual falei com o senhor. E nós vamos, a partir de segunda-feira, nós vamos pedir a treliça. Vou fazer uns buracos aqui, ó, e vou deitar uma treliça no chão aqui para dar uma sustentação melhor. Talvez nós vamos precisar de mais uns blocos também. Eu mando uma média para o senhor, tá vendo? Praticamente na metade. Aí, patrão. Treliça tá aqui, tá vendo? Deitada, e em 3 metros tem um buraco furado e uma treliça enfiada para dentro, uns 60 centímetros. Só que aqui para baixo o menino tinha furado os buracos, tá vendo? Aqui, ó, a marca de um buraco aqui, marca de outro aqui, a marca de outro aqui, outro ali, outro lá. Só que acontece aí. Camarada ali foi lavar uma piscina ali. Aí a água veio aqui, tá vendo? Canaleta tá toda molhada. E o cara, a camarada lavou uma piscina ali, a água veio tudo pra cá e catimbou o serviço do menino, tudo aqui, entupiu os buracos dele todo, tá vendo? Tá tudo entupido. Por causa do camarada arrumou a piscina. Tô quase chegando no final. Já. Fala, patrão. Bom. Chegando na portaria aqui já. Ali pra você ver as telas. Estamos vindo passando as telas no chão. E aqui nós estamos furando o buraco, enchendo ele e passando a treliça deitada no chão. Mais ou menos isso aí, ó. Tá quase no portão aqui já.